Então, pessoal, acabei de fazer aí a braçadeira, né? Vocês devem ter visto aí, coloquei alguns videozinhos aí. E agora acho que não quebra mais. Ficou boa. Não ficou 100%, mas ficou bem funcional. Fiz também algumas marcas aqui, ó. Não são muito precisas, mas dá pra gente ter uma ideia. É isso, vai ficar desse jeito. E aperto aqui, ele vai travar. Eu espero que tenham gostado. Modelinho de braçadeira feita sob medida, né? E até o próximo vídeo aí. Vamos ver se vai funcionar, né? Muito obrigado e até o próximo vídeo.